fazer. Vamos lá fora tirar. Tá, pode ser, mas você vai com a preta, hein? Tá. Assim não vale, né? Eu coloco uns mais fáceis para você. Ah não, Rodrigo, dá essa arma. Chega. Fique aqui. E se vê com M4? Eu escondi. Pega preto. Ah, Bruno, tá chato. Vamos fazer uma guerrinha. Tá bom então, vamos pegar os óculos. Tá. Oi. Morri, morri. Ô, Rodrigo, que isso? Não vale. Vai se esconder que eu vou contar até 30. Thank you.
seguindo. Não atira. Não atira. Ah,